Aloysio é o novo reforço da Aparecidense. O jogador que tem contrato até o fim da Série D atuou pelo Vila Nova em 2016, junto com Moisés, também contratado pelo time. Acho que como todos que estão aí, né? Acho que se aqui estão é porque tem qualidade para fazer um grande campeonato goiano, né, e um grande jogo na Copa do Brasil para seguir adiante. Em 2019, a Aparecidense disputa 3 campeonatos: Copa do Brasil, Campeonato Goiano e Brasileirão Série D. Os sorteios já foram feitos. No primeiro jogo do Goianão, a Aparecidense enfrenta o Vila Nova. Já na Copa do Brasil, o Camaleão precisa vencer a Ponte Preta em casa. Com certeza é um adversário importante, mas esse ano aqui, né, inclusive eu assisti o jogo, né, da Aparecidense contra o Botafogo. Acho que o futebol está muito nivelado, né, então acredito que é um jogo assim... Assim como eles têm condição, mas a gente também tem total condição de vencê-los e ir adiante na Copa do Brasil. Claro, é um adversário difícil, como qualquer outro que tivesse caído, né, nesse sorteio. Como eu disse, o futebol está muito nivelado, então é se preparar para um jogo importante e difícil. O Camaleão quer conquistar a Série C e o Meia já sente a responsabilidade do acesso. A responsabilidade, a cobrança, ela existe. Com certeza ninguém vai se apresentar aqui e dizer que a gente apenas vai disputar o Goiânia e apenas vai disputar a Série D, né? Com certeza o discurso é de vencer e não poderia ser outro. É o nosso pensamento também. Acho que as condições que o clube oferece, né, pelo pouco que eu estou aqui e pude perceber, é um clube que tem total condição de estar disputando uma Série C e depois pensar numa Série B. Acho que é normal e natural se pensar dessa forma, até pelas condições que tem. E acho que pelo elenco que tem, acho que a gente tem condição sim de fazer um grande campeonato goiano, né? Um jogo forte contra a Ponte e uma Série D para conseguir o acesso. Para ter bons resultados é importante estar preparado e a expectativa do jogador é muito trabalho. Importante é se preparar. E ao longo do campeonato é a torcida aí me conhecendo aos poucos, né? Enfim, com certeza um pensamento vencedor aí, e junto com todos os companheiros, buscar os objetivos do clube. Enfim, esse é o pensamento, né? Como eu disse, não gosto muito de falar de mim, mas vou buscar dar o meu melhor aqui. Foi bem no Vila aqui, lembra, Zé Roberto? 2016? Lembro dele no Vila, antes do Mojimirim, né? No Mojimirim, com a camisa 10 do Mojimirim, enfrentou o Vila Nova e se destacou, tanto que o Vila depois o buscou. É um jogador realmente muito, muito habilidoso. Ele saiu daqui e foi pro Brasil de Pelotas, né? Fez muita falta na época ao time do Vila Nova. Ele apareceu muitíssimo bem. Uma camisa dele, meia canhoto. É, bom pra caramba, joga muito. Aí eu tô vendo assim, o time da Aparecidense, tá um time assim, muito experiente, né? Pedro Henrique, falar, Rafael Cruz, Pedro Henrique, Domingos, Rafael Cruz, Domingos, Nonato, Robson, Alex Henrique. Alex Henrique, esse Aloysio já é tão novo. Moisés. Moisés tem o quê? Uns 30 e poucos? Já 30, mais 30. Mais de 30 já. Então, experiência não vai faltar à Aparecidense. Washington. É. Washington está um senhor da cabeça branca. Washington assim. É 8'5", né? Washington 33, é 8'5", 8'6". Nasceu em 85 ou 86, tá? Aí com... Tá virando para 34 ou 33. Aí você pega assim, falta um mês para começar o campeonato, um pouco mais, Doni. O elenco da Aparecidense está completo e ela já está treinando. É, como eu disse, a Aparecidense tem essa característica, né? Mas aí desanda para esse lado aí que o Evandro citou aqui, né? Muitos jogadores veteranos. Isso é bom para um lado, mas é ruim para o outro. O futebol precisa de força. Hoje em dia, especialmente, o futebol ele é muito competitivo. Aleilson? São jogos muito disputados em que a força física, às vezes, tem mais peso do que a técnica. Até pelo tamanho dos campos, diminuíram muito o espaço para os jogadores, já não tem muito espaço. Os jogadores são melhor preparados fisicamente, correm mais e, consequentemente, diminui também o espaço. O futebol hoje está quase que um futebol de salão de antigamente, né, que agora chamam de futsal. Ou seja, ninguém pode parar. Se um jogador parasse, você perdia o jogo, porque não tem, o campo é muito pequeno.
Então, na realidade, eu acho legal isso que a Aparecidense faz, mas eu gostaria de ver mais mesclado. Já citei aqui a questão de categoria de base. Recentemente ouvi uma entrevista do Cocá lá na Rádio Sagres, para você, Pasqueta, e para seus companheiros lá, dizendo que a base existe, que foi campeão do Sub-17, que tem alguns jogadores já do Sub-19 incorporados a esse elenco. Espero que sim, porque fica um time meio veteranaço, né? E isso pode muito, ser bom, né? Isso é bom para um lado e ruim para o outro, porque na hora de correr, pega um time mais jovem que apronta uma correria para cima dos caras e aí a experiência não segura a correria, não.